pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card. God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old. Passed out. Hold the door. Yo, Jason, get in, get in. They're crazy, Jay. I learned from the best. Yeah. You boys think you're crazy, huh? Jumping out of airplanes, flying like birds. That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone. So, what do we have here? Grant. And Jason. From California, huh? Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? What did you say? Did you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye. You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What, is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here, you hit the ground. It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you, Hua, and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together Boss, while we wait for the money. Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects. I just hope that you two pieces of fucks are more entertaining than your friends. Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man. E aí galera, beleza? Aqui fala é o Breno. E bem galera, estou aqui hoje para trazer mais uma gameplay, com certeza, né? E espero que seja épica para vocês, né galera? Eu estou gostando bastante. Então, para quem já sacou, né, tá vendo aí na descrição do vídeo, em cima também, né, no nome. É Far Cry 3, galera. Então vamos começar nessa bagaça aqui, né? Então, beleza, então. Bem, galera, Far Cry vai ser uma série longa, né? E eu também não vou trazer vídeos direto, né? Porque é uma gameplay que você tem que fazer muitas coisas. Tem que sair andando de carro, tem que coletar recursos. Então, é meio enjoado, né? Eu já estive jogando. Eu nunca tinha jogado Far Cry antes, tá? Pra ser sincero. Então eu baixei, já joguei aí uns 3 dias, né?
Então beleza, então bora lá. Então, bora seguir aqui, porque esse cara é pica. Galera, esse gráfico, esse jogo é muito foda, tá? Stay quiet. Esse porcão ali, mano. If you're going to give me that kind of food, expect what's coming back. Caralho, quanta mala, velho. Esse cara mata muito, hein? Grab our stuff and the map. Pick up that phone too. Reporting in. Hey, who's on? Vai, cara, vai, cara. Keep moving. Bem, galera, nessas gameplays assim eu vou ficar meio calado, né? Porque o legal é o pessoal falando, né? Vamos lá. Bem, galera, eu tirei também a música do Far Cry, porque eu tava vendo aqui. E ela tem um... ela tem um copyright, né? Então eu não posso postar, que eu posso tomar strike, né? Então... eita! O cara manda pra caralho, hein? Holy shit! Oh god, I can't do this, Grant! Jay, look at me. Toma água aqui. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay? Yesterday you were okay, I'm sorry. I really won't work. Relax. Bora lá. Cry, maybe fight some more. Oh my god, there's so many of them, man. It's that psycho. Caralho. She gets hold of Jerry pretty fast. Just said we just keep the call. Fuck the call. Nobody wants to pay for you. It's who we were. Olha o cara vendo a novela ali. É, planta. Eu conheço a plantinha, hein, galera. Quem conhece, deixa aí na descrição, né? Plantinha muito louca. We have to get past him. Throw a rock there. Pedrão, hein, ali. Então vai, cara, vai, cara. Ó, um ratinho que tá louco. Não, esse pessoal é cego, né, mano? Porque ninguém vê eles. Vai, cara. Where are we? I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home. Caralho! Olha onde os caras vão também, véi. Vocês são burros, hein? No! Stay with me, Grant! Please, don't die! Hold on, Grant, hold on! I like that. No, I respect that. I'm gonna give you 30 seconds. And if this jungle doesn't eat you up alive, I will. Fucking death! I said, get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run! Então corre, caralho. Run, Forrest! Run! Corre! Oh, fuck!
Oh, fuck! Crush him down! Perdão, hein? Pessoal, eu espero que o gráfico esteja legal pra vocês aí, porque eu tô rodando no alto, né? Bem, eu não consegui gravar no muito alto e nem no ultra, né? Se eu não conseguir no muito alto, no ultra não vai mesmo. Caralho! Corre! Então, no alto aqui deu pra gravar de boa, então vamos lá. Ai, tô levando tiro, corre! Corre! Olha os viados, ó, tô voando viado. Pronto. Corre, cara, fica te enganando. Morreu, foda-se, bora. Caralho, o helicóptero saiu dentro d'água, né? Fudeu, agora fudeu. Fui pro saco. Olha a tatuagem loucona aí, ué. É, Far Cry 3. Então vamos lá, pessoal. Espero que vocês gostem da série aí. Não vai ser uma série muito comentada, né? Vai ser mais de... sei lá, mais de gameplay, né? Porque Far Cry 3, tipo, joguei um pouquinho, galera. E um pouquinho assim, eu já tô bem avançado, né? Mas não cheguei a zerar o jogo ainda não. Porque eu tinha que entender o jogo, pessoal. Porque... eu nunca joguei Far Cry, eu já sabia mais ou menos, porque eu já vi várias gameplays, mas tem muita gameplay de Far Cry mesmo. Entendeu? Então vamos lá. The path leads to the heart of the jungle. Follow the path. E... caralho, sai daí. E pá, vamos lá então. Olha o bonequinho loucão ali. Então... é isso que eu ia dizer pra vocês, né? Vai demorar um pouco aí, porque aí eu vou... coletar alguns recursos aí, né? Em vídeo eu faço eles, né? Porque... what the hell? É muito ruim, galera. Tipo, quando eu pego pra jogar, eu jogo 5, 6 horas direto, né? Então vamos lá. You are weak. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the Tatao. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity. You have the right to take my life. But no, I will also take yours. É claro, negão despontando a faca na minha cara, tem que arregar a minha, mãe. Ô doido. I am Dennis. Jason. Mangao. Lava, lava. The heron, the shark, and the spider. I know who you are, Jason. You. Oh, warrior. And the Tatao will allow for you to reveal your true self. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends. Well, come with me. So you'll help me? No, you can only help yourself. Agora nós temos que salvar os leque. I'm going to free you. Aqui atrás dos leques, porque os leques é lerdo. Só eu que sou bom de fugir.
found you on the beach. Welcome to a manakin. Ó, as minas ali atrás ali, ó. Tá louco, hein? Dá pra dar um tchum fácil ali. I have Jess and Brody with me. The man who has kept Fast Camp alive. Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news. So, these are your people? The island calls to the strongest. They call to me. The island dwellers, the Rakiat, accepted. And I became a member of the tribe. Ó, as minas. They are something, aren't they? Beautiful, most definitely. I could have anyone I choose, but my will is set on one woman. Hey, cash for weapons. Oh. You want to save your brother, right? I've never shot anyone before. What do they say in America? There's a first time for everything. Então vambora lá, começar aqui agora a gameplay, né, galera? Gosto desse jogo, esse jogo tem muita história, né? Tem jogo aí que não tem história, não tem porra nenhuma. Deixa eu ver aqui o oficial. Para as informações que você precisa para sobreviver. Coordenadas específicas serão repassadas para você mais tarde. Vamos encontrar em breve. Bem-vindo à selva. Bora lá. Eu li a maioria das partes que pararam, né, galera? Mas beleza. Então vamos trazer cá, véi, aqui, véi. Vamos comprar, nossa, bonita essa, hein? Ah, o quê? É, 1911. Já testei a história dessa arma, galera. Ela é uma arma tipo americana que... Beleza. Coloca as torres de rádio. Caso contrário, você não... Tá, então siga, beleza. O poder vem da jungle. Da ilha. Você deve aprender o termo. Compre armas em lojas e guarita. Tá. Mas se você ativar as torres de rádio, o custo é removido. Continue ativando as torres de rádio para ganhar acesso à arma de graça. Ok. Jason Brodge. Quando você escapou da prisão de Vaz pela primeira vez, fiz minhas pesquisas. Jason Brodge de Los Angeles, últimas notas. Um atleta na faculdade, só conseguiu bicos depois de se formar. Só no ano passado, registrou-se em 6 viagens de paraquedismo, 2 de... Paraglider, sei lá que chama isso. 4 de alpinismo e 7 snowboard. Você é audacioso, hein? O pai morreu. Você tem um irmão mais novo, Riley, e o mais velho, Grant, falecido. Ah, esse aqui sou eu, galera. Nossa, cabelo louco, hein? Tá bom. Bora continuar. Vaz uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these. But you. Bora, cara, você é muito lerdo. Yes. The scramblers are at the top. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map. Então beleza, nós temos que liberar todas as torres, tá? Então vamos correr na frente desse cara, que esse cara é muito lerdo. Beleza, bora subir. Pá, pá. Não gosto de andar a pé não, galera. Negócio que andar de chevetão, que esse carro é um velho. Ele dá um gemidão, ó. Aô, cobrosa. Ah, filho da puta, eu queria te matar. Opa, diamante de conflito, 27 conto, beleza. Deixa eu ver mais aqui embaixo. Beleza. Caralho, onde que eu sou? É aqui. Caralho. Vambora subir, para lá, para. Passa aqui, tá? Esse povo gosta de gambiarra pra caramba, hein? Olha só que bonito, olha isso. Galera, esse jogo tem um gráfico muito bonito mesmo. Se você tiver um PC pra rodar legal, então.
Ficha de porco vermelho, mais uma granada, oba. Aí, errei. Puta que pariu, Nelson. Beleza, vamos desativar essa torre aqui. Pessoal, o começo é meio legal, né? Porque esse negócio, mas de missões é meio chato, né? Mas depois vai ficando mais legal. Beleza, eu liberei uma areazinha louca aqui. Aqui está as coisas velhas. Aqui uma igreja velha. E aqui um carrinho velho e uma casinha velha. Tudo nessa ilha é velho, doido. Aê, torre de rádio desativado. Vamos descer na tirolesa porque a gente é vida louca. Quero saber com que ele segura lá, né? Tudo bem. Nice ride, huh? It's done. Good. Show me a map. Então vamos ver o mapa aqui. Everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you. Beleza. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail. Not nature. Here. Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses and more. Oh, look. Go. Return to me once you have mastered the jungle. What does that mean? What am I supposed to do? Bela, o que eu fiz aqui? E bem, galera, eu dei um pause aqui pra... Opa, o que deu aqui? Ai, caralho, sai. Eu dei um pause aqui pra checar, né, o tempo de jogo. E já tem aí 22 minutos, a gente vai ficando por aqui. Não esqueça de conferir... Opa, até chegou meu irmão aqui. Não esqueça de conferir a segunda parte de Far Cry 3, galera. Então, por favor, conta o seu like aí se você quer que a série continue, tá bom? Se você não quiser, dê dicas aí de novas séries, né, galera? Então é isso. Fiquem com a segunda parte de Far Cry, beleza? Não esqueça de conferir. Vai demorar um pouquinho sair, mas vai sair, né, galera? Então é isso. Muito obrigado e até o segundo episódio, galera. Fui.